Galera, olha os coquinhos aqui, ó. Coquinho azedo. Dessa vez eu acertei. Aqui, ó. Esse aqui tá quase maduro todos, né? E esse aqui, tá uns cocão bem grande. Muito bom. Que Coquinho de bom isso. galinha, coquinho azedo, é a mesma coisa. É Valeu! fogo do... Aqui, ó. Esse aqui é o fogo dos véus mais graúdos. Os coqueteus, os mais graúdos. Esse é meus... é o meu? É. Ó. A mulher do facão aqui, segura os cocos aqui, os coquinhos azedos. Deixa eu segurar os cocos do Zé. Amor de Deus. Gente, vocês escutaram uma coisa dessa que a Cida falou? Os cocos do Zé estão mais graúdos. Gente, o que que eu faço? Ó. Oh. Ei, coquinho, hein? Esse coquinho aqui tá doce ou tá azedo? Olha aqui. Tirar não, Zé? Tá mesmo. Vou levar isso pra você sair. Ó, o Maico. E aí? O meu tá cheio de comigo. Galera, finalizando o vídeo aqui, ó. Junto com a galerinha toda aqui, ó. Vamos finalizar esse vídeo aqui. Porque esse vídeo vai lá pro YouTube. Lá pro canal José Borges, pessoal. Foi uma pequena aventura que a gente fez aqui com essa galera aqui, que a gente sempre tá junto. Beleza, pessoal? Se gostar, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal se não for inscrito e ativa o sininho das notificações. Valeu? Então é isso aí, né, galera? Tamo junto aí, misturado. Né, Cida? E tu agarrou os cocos, não solta mais, né? Segura os cocos. Nós também. Ai, meu Deus. Nós vamos curtir um suquinho amanhã. Amanhã vai curtir, nós vamos saborear um suquinho de coco azedo. Mas esse suco vai estar saboroso. Tem mais um ali, ó. A Isabela tem que sair aqui no finalzinho do vídeo. Valeu, galera. Até o próximo aí, se Deus quiser. É isso. Agora os cocos aqui acabou, galera. Agora não tem mais, não. O pessoal já tirou um bocado. Olha aqui. Ô, Isabela. Dá um aí. Não tira não, né? Vou ver se eu com amanhã. Não dá. Você vai comer tudo. Me dá? Me dá, Luiz. Valeu. Nunca vejo.